Profeta Isaías, capítulo 59, versículo 1. Depois nós vamos para o Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 15, versículo 21 a seguir. Isaías, capítulo 59, versículo 1, todos acharam? Diz assim: eis que a mão do Senhor não está encolhida, para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado, para não poder ouvir. Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 15, versículo 21 a seguir, diz assim: e partindo Jesus dali, foi para as partes de Tiro e Sidom, e eis que uma mulher cananeia que saíra daquelas cercanias, clamou dizendo: Senhor, filho de Davi, tem misericórdia de mim, que minha filha está miseravelmente endemoniada. Mas ele não lhe respondeu palavra, e os seus discípulos, chegando ao pé dele, rogaram-lhe dizendo: despede-a, que vem gritando atrás de nós. E ele respondendo disse: eu não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Então chegou ela e o adorou, dizendo: Senhor, socorre-me. Amém? Põe a mão no coração. Pai, nós te bendizemos e te agradecemos. Louvado seja o teu nome, porque nós conseguimos chegar até aqui o Senhor nos ajudou. No sétimo dia, Senhor, no encerramento dessa campanha, eu sei que o Senhor já ouviu muitos clamores, mas ainda ouvirá alguns aqui nesta noite. Terá respostas imediatas, resultados imediatos. Eu quero te pedir, Espírito Santo, toma o lugar que é teu. Toma a primazia neste lugar. E enquanto a tua palavra, que é santa, que é viva, que é eficaz, estiver sendo ministrada, haja cura, haja restauração, haja salvação, haja libertação, haja, Senhor, cura da história. E o Senhor possa fazer infinitamente mais, Senhor, do que nós pedimos ou pensamos. Fica conosco, Espírito Santo, atende o nosso clamor, traz respostas nesta noite. Assim oramos crendo, em nome de Jesus. Amém. A igreja pode se assentar, sentando, aplaude Jesus. Desde o primeiro dia da campanha, da qual a pastora Vilcelene esteve dando início, até a sexta campanha, a sexta quinta-feira, nós ouvimos muitas palavras. E a gente sabe que o Senhor, Ele estava apontando algumas coisas que impedia que Ele trouxesse resposta para os clamores. Isaías 59, capítulo 59, versículo 1, vai dizer que sua mão nunca teve colhida, nem seus ouvidos, nem ele estava surdo, mas tinha algumas coisas que impedia que ele trouxesse resposta ao seu povo. Se nós formos olhar e voltar um pouquinho no capítulo 57 e 58 de Isaías, nós vamos ver um cenário onde Deus entra em silêncio com o seu povo. Por quê? Porque aparentemente estava tudo correto. Este povo ia para o culto todos os dias. Esse povo se encurvava diante, como um, ele vai dizer assim: olha, vocês se encurvam, né, como um junco ao vento. Vocês vêm para o templo todo dia. Parece até querer estar perto de mim, mas isso não é verdade. E ele vai continuar dizendo um monte de coisa a respeito desse povo. Vocês estão... vocês jejumam, eu estou vendo. Ele estava vendo todas as coisas, as orações, mas ele vai começar a observar este povo e ver que aquilo que eles faziam não condizia com as suas atitudes. E por causa disso ele entra em silêncio com esse povo, e por causa disso não há resposta para nenhuma oração, e por causa disso não há resposta para nenhum propósito, não há resposta para nenhum clamor, porque apesar que aparentemente estavam fazendo tudo certo, não condizia com aquilo que Deus esperava, porque as atitudes deles não condizia com aquilo que eles faziam. Então Deus entra em silêncio, e este povo, eles, quando vê que o silêncio está demorando demais, então eles vão questionar. E eles chegam diante de Deus e vão dizer assim: nós jejuamos, nós afligimos nossa alma severamente, nós nos prostramos, e o Senhor parece não reparar.
né? E Deus vai tomar o profeta Isaías e vai dizer assim, olha, eu vou dizer para o meu povo, por que, que é que eu não respondo? Então ele vai trazer resposta. E desde o primeiro dia da campanha, Deus estava apontando o porquê que algumas orações, alguns propósitos, alguns clamores não estavam sendo respondidos. A gente observa que Deus falou a respeito dos olhos. Por quê? Porque estavam colocando os olhos aonde não deveria colocar. Então, todas as vezes que Deus aponta para algo que está acontecendo, que é o impedimento, Ele não está querendo envergonhar, Ele está querendo curar. Então eu quero que você levanta a tua mão, porque desde o primeiro dia dessa campanha, até hoje, o objetivo de Deus não foi envergonhar nem constranger ninguém. O objetivo de Deus foi curar a tua igreja. Ele quer curar os olhos, Ele quer curar a boca, Ele quer curar o coração, Ele quer curar os pés. E então, desde o primeiro dia dessa campanha, ele está dizendo, eu estou oferecendo cura para o meu povo. Desde o início ele está oferecendo cura. Se o problema está nos olhos, ele tem cura para os seus olhos. Se o problema está na boca, ele tem cura para a tua boca. Se o problema está no coração, ele tem cura para o teu coração. Se o problema está nos pés, ele tem cura para os teus pés. Quem recebe essa cura vai levantando o braço e dando glória a Deus porque ele está aqui. Ele está dizendo, eu estou oferecendo cura. A verdade é que Deus, de Deus não dá para se esconder nada. Não dá para fingir. Às vezes você pode pensar, mas como assim? Esse povo estava todos os dias no culto. Estava. Esse povo se dobrava. Sim. Esse povo jejuava. Sim. Mas vamos atentar para as atitudes? Deus vai dizer assim, ó, vocês fazem tudo isso, mas vocês oprimem os seus empregados. Vocês fazem tudo isso, mas vocês não têm misericórdia, não são justos. E é por isso que Deus estava observando esse povo e não havia resposta. Tinha propósito? Tinha. Tinha oração? Tinha. Tinha clamor? Tinha. Mas não condizia com aquilo que eles estavam fazendo. As atitudes não condiziam. E Deus está muito mais preocupado naquilo que no, nas nossas atitudes, do que aquilo que nós, para todo mundo, estamos fazendo bem feito. Não adianta fazer bem feito para o homem. É Deus que está olhando, é Deus que mede. É por isso que Deus está oferecendo cura. Porque em primeiro lugar, quem está sendo medido, quem está te medindo é o Espírito Santo. Não é o homem que te mede. Porque o homem olhando está muito bom, está bem feito, está maravilhoso. Mas Deus está olhando, mas o que você está fazendo não condiz. E Deus está olhando de lá e está dizendo, eu quero curar o meu povo. Nunca foi condenar, sempre curar. Aí ele vai olhar no capítulo 57, existe idolatria. E ele não está condenando o idólatra, ele está condenando a idolatria. O idólatra ele quer salvar. Ele não condena o idólatra, ele está condenando a idolatria. Ele olha e está vendo que no meio desse povo tem verdadeira adoração, mas também tem falsa adoração. E ele não está condenando o falso, ele está querendo curar. Para que todo esse povo possa dar a verdadeira adoração. Então ele vai ver muita coisa acontecendo no meio desse povo. E é por isso que ele está em silêncio. Ele está observando. Mas em todo o tempo, ele está dizendo, eu estou oferecendo cura para vocês. Eu tenho cura para você. Eu tenho cura para esse casamento. Eu tenho cura para esse relacionamento. Eu tenho cura para esse ministério. Eu tenho cura para essa família. Eu tenho cura para você. Eu tenho cura, eu tenho cura. Eu estou oferecendo cura. Eu vim para oferecer cura.
Então esse Deus que ouve o meu clamor falou para mim essa semana: eu vou estar dentro daquele lugar para dar um novo ânimo aos abatidos. Anuncia para alguém que está do teu lado, fala assim: ele vem trazer um novo ânimo aos abatidos. Aleluia! E por quê? Sabe o sinônimo de ânimo? Coragem, impulso, bravura, vigor. Sabe o sinônimo de abatido? Cansado, afadigado, bombardeado, enfraquecido. Então ele trouxe essa palavra ao meu coração, dizendo: filha, eu vou encorajar meu povo. Eu vou impulsionar meu povo. Tem alguém que achou que esse ano acabou, não vai dar mais. Ano que vem não vai dar para continuar. Eu estou aqui para encorajá-lo, para impulsioná-lo e dizer: tu ainda vai mais longe. Tu ainda vai mais uma milha. Está terminando o ano sem vigor, desanimado, fadigado, bombardeado, enfraquecido. Ele está dizendo: eu sou o Deus que te fortalece. Eu sou a tua força. Eu vim nesta noite oferecer cura ao meu povo. Eu vim encorajar o meu povo. Eu vim dizer: vai, pode ir que eu me responsabilizo por você. Não pare agora. Não desista agora. Eu estou com você. Então o que está acontecendo? Deus está dizendo: olha, vocês querem que eu ouve o clamor de vocês, que eu ouça o clamor de vocês? Então muda de atitude. Como assim? Vai soltar as correntes dos que foram presos injustamente. Vai tirar o jugo de sobre os ombros daqueles que estão cansados. Vai libertar os oprimidos. Vai dar pão para quem tem fome. Vai vestir o nu. Olha o que ele fala: não faça de conta que você não está vendo que tem alguém pedindo socorro perto de você. Sabe por quê? Porque a igreja não basta só fazer propósito, nós precisamos nos envolver. A igreja precisa se envolver. Para de fazer de conta que você não está vendo que tem alguém gritando do teu lado só porque você não quer se envolver. Porque envolver custa caro. Envolver vai exigir tempo. Envolver vai exigir que você pare um pouco de pensar em você e pense no outro. Mas Deus está dizendo: eu estou oferecendo cura para a minha igreja. Você pode aplaudir Jesus? Se vocês começarem a fazer isso, eu prometo para vocês que a sua escuridão será como o amanhecer. Eu prometo para vocês que a justiça vai na frente, a sua justiça vai na frente conduzindo vocês. E eu, com a minha glória, irei na vossa retaguarda. Se vocês fizerem isso, eu prometo a vocês que não vai faltar água. Quando você tiver sede, eu mesmo darei água a vocês. Se vocês fizerem isso, vocês serão como um jardim fechado, um jardim regado. E digo a vocês que eu mesmo os fortalecerei. E não vai bastar só isso. Vocês serão como fonte que nunca vão parar de jorrar. Levanta a tua mão, porque Deus está oferecendo cura.
Se tem que mudar de atitude, muda logo, porque o papel do Espírito Santo, o prazer de Deus é dizer: eu quero te abençoar, eu quero te prosperar, eu quero fazer muito mais do que você está me pedindo. Eu nunca quis te constranger, eu nunca quis te envergonhar, eu quero te curar. Ele está oferecendo cura para esse povo. Todo o tempo Ele está oferecendo cura. Por que que Deus quer curar os olhos? Porque os olhos é a janela da alma. E se você coloca os seus olhos aonde não deve colocar, automaticamente o que vai acontecer? Muita coisa ruim vai acontecer na tua vida. Sim ou não? Mas Deus tem cura para os olhos. Que tal tirar esses olhos da onde você tem colocado e não edifica? Ao invés de gerar vida, gera morte. E trazer para a palavra que é vida, que é vida, que é vida. Deus está te oferecendo cura. Ele está dizendo: para de espalhar boatos maldosos. Eu tenho cura para a sua boca. E ao invés de palavras de maldição, e ao invés de palavras maldizentes, e ao invés de falar do próximo, você vai ter em seus lábios hinos de louvor a Deus. Experimenta, ao invés de falar de alguém, ligar o hino e colocar e começar a adorar a Deus, para você ver se o ambiente não muda. Deus está dizendo: eu tenho cura para a boca, para os olhos. E Ele vai dizer assim: ó, se vocês mudarem de atitude, vocês vão me clamar, vocês vão gritar, e eu vou dizer: eis-me aqui, o que é que vocês querem que eu te faça? Então o problema nunca esteve em Deus, o problema esteve onde? No povo. A mão dele, ó, era como se ele dissesse: olha aqui minha mão, estendida. Meus ouvidos, ouvindo bem, e tem mais, os meus olhos contemplando tudo. Mas o que é que está impedindo? É a tua atitude. Então eu trouxe cura para vocês, eu quero curar vocês, porque o meu propósito é abençoar vocês. Então ele vai começar, ele cura os olhos, ele cura a boca, e ele cura o coração. Por que curar o coração, pastora? É porque aparentemente eu estou até fazendo bem, mas é só por fazer, não é de verdade. É falar assim: vocês estão fingindo, vocês vão para a minha casa fingindo que me quer, mas na verdade não me quer assim não. Então eu tenho cura para o coração de vocês. Aleluia. Quando vocês adentrar por aquela porta, vai entrar com muita alegria. Vai entrar adorando, vai entrar exaltando, vai entrar como Davi. Quando ouvir o culto dizer: olha, quinta tem culto, olha, terça tem culto, vai dizer: eu me alegrei porque me disseram: hoje é dia de ir à casa do Senhor. Então todas as vezes que Deus vai apontar o pecado, Ele não quer envergonhar, Ele quer curar. É cura que Ele está oferecendo. Todas as vezes que Ele aponta onde está o problema, Ele está dizendo: eu quero te curar porque eu quero mudar a sua história. Eu quero te curar porque eu quero te levantar. Eu quero fazer você uma mulher cheia do Espírito Santo. Eu quero fazer de você uma missionária. Eu quero fazer de você uma mulher decanta labaxaia, pregadora da minha palavra. É por isso que eu estou te oferecendo cura. Eu quero fazer de você um homem cheio do Espírito Santo. Eu quero fazer de você um evangelista, um missionário às nações. É por isso que eu estou te oferecendo cura. Então, durante todo o tempo dessa campanha, Deus está oferecendo cura para nós. E hoje Ele veio dar um novo ânimo. Ele veio dar um novo ânimo. Tem um hino que diz assim, ó: quanto tempo eu esperei, chegou a minha vez, sei que hoje é
meu dia, Jesus. Eu quero ouvir a voz da igreja. Quanto tempo chegou a mim, sei que hoje é meu dia, Jesus. Move as águas, Senhor. Levanta a mão. Move. Levanta a mão de adorador e solta a voz dos adoradores. Move as águas. Aleluia! Você pode anunciar para alguém, chegou a tua vez. Eu não sei quanto tempo você estava esperando, mas eu quero declarar que chegou a tua vez. Aleluia! Então deu para entender bem qual era o propósito dessa campanha? Era nos curar. Por quê? Porque Deus quer nos abençoar. Ele quer o povo dele próspero, abençoado, bem-sucedido. Tudo aquilo que colocar as mãos, abençoado será. Tudo aquilo que projetar vai dar certo. Ele quer um povo próspero e abençoado. Então ele está nos oferecendo cura. Então desde o primeiro dia da campanha até hoje ele está oferecendo cura. Pastora, mas teve gente que não recebeu essa cura. E não vai ser por causa disso que os que querem não vão receber. Deus não está aqui hoje por causa dos que rejeitaram a cura. Deus está aqui hoje por causa do que aceitou a cura. Rabacantarai. Levanta a tua mão porque é profético. Deus está aqui por causa de você. Ele não está por causa daquele que rejeitou a cura. Ele está por causa daquele que aceitou. Eu quero ser curado, Senhor. Então esse era o propósito. E quando nós vamos para o Evangelho de Mateus, capítulo 15, nós vamos ver uma mulher. A Bíblia diz que ela nem nome tem. A sua origem era cananeia, dos cananeus. E a Bíblia diz que ela, ao saber que Jesus estava passando, ela sai correndo atrás dele. Porque a Bíblia vai relatar que essa mulher estava com um problema em casa. Então ela vai atrás de quem podia resolver. A Bíblia diz que ela vem gritando, e grito é clamor, clamor é grito. Essa mulher, mesmo estando longe das promessas, essa mulher está correndo atrás de Jesus. Deixa eu te falar uma coisa, quem entende que você não está longe das promessas, você anda debaixo delas. Nós andamos debaixo delas. Alabaiaçor, tem alguém que anda debaixo de promessa aí? Oh, glória, povo de Deus anda debaixo de promessa. Essa mulher estava longe da promessa. Como assim, pastora? Porque nós vamos entender. Ela sai gritando, ela era cananeia. Ela sai gritando atrás de Jesus e o grito dela incomoda. E os discípulos vão parar e falar assim, oh, Jesus, ela vem gritando há muito tempo atrás de nós. Faz alguma coisa por ela, para despedir ela. E a Bíblia vai dizer que ela chega até Jesus. E Jesus fala assim, não, mas eu não vim a não ser para as ovelhas perdidas da casa de Israel. Ai, chobre, calabaiaçoria. Aquela mulher ouve Jesus falando e ela diz, sim, Senhor, eu sei que eu não tenho direito algum, mas eu me lanço sobre a tua graça. Like amanda gaiaçoria. Eu sei, Senhor, que não é direito meu, mas eu estou me lançando agora na tua graça e eu sei que por causa da graça eu vou receber o que eu não mereço. Rabaiaçoria. Era isso que ela estava entendendo. Eu sei
Eu não tenho, mas eu me lanço sobre a tua graça. Jesus, olha, eu sei que eu não sou prioridade, mas deixa eu falar uma coisa. Era como se ela estivesse tendo um diálogo com Jesus, e a fé daquela mulher vai deixar Jesus impressionado, porque ela vai dizer: olha, Senhor, eu entendo que nesse momento eu não sou prioridade, mas eu também entendo que isso não me impede de ser alcançada. Labracantarabiachai. Olha para alguém que está do teu lado e fala: se não é prioridade, não desiste. Labraiandarabaiassoria. Olha aqui para mim. Deus está dizendo: ainda que no momento tu não seja prioridade, não desista. Derabaiacantarabacheria. Ela estava dizendo: é, eu entendo, mas isso não me impede de ser alcançada. E Jesus vai falar: mas olha, eu não posso tirar o pão dos filhos e dar os cachorrinhos. Para os judeus, os gentios eram tratados como cachorro, como cães. E ela disse: é verdade, eu também entendo isso. Só que tem uma coisa, eles não estão aproveitando tudo. Essa é a verdade. Eu não quero que é deles, eu só quero que eles rejeitaram. O que eles não estão aproveitando. O Senhor olha, o Deus que ouve o clamor, olha para aquela mulher, fala: mulher, é demais a tua fé, seja feito conforme o desejo do teu coração. Ele impressiona com a fé daquela mulher e fala: seja feito. E sabe o que aconteceu? Imediatamente a sua filha ficou curada. Ai, que eu mandai. Quando ela estava indo gritando atrás do Senhor, ela estava dizendo: eu estou com um problema sério em casa, mas eu fiquei sabendo que o Senhor é um Deus de milagre e o Senhor pode resolver esse problema. Eu não sei por como você entrou por aquela porta. Talvez você está vivendo problemas seríssimos que só o Senhor pode resolver. Mas eu quero que você levanta a tua mão, porque Ele diz que está aqui para resolver problemas. Ele está aqui para resolver questões difíceis que você aparentemente não tem saída, não tem solução. E Ele está dizendo: eu estou aqui por causa dessas questões. É impressionante que todas as vezes que alguém vai clamando atrás de Jesus, ela não volta para casa do mesmo jeito. Labacantarabiachai. A gente vai ver um cidadão romano indo atrás de Jesus e relatando para ele como que estava o servo dele. E diz: olha, meu servo está atormentado. Aquele homem, ele tinha tanto problema espiritual como problema físico. Ele era acometido de uma paralisia. Essa paralisia, ela doía muito as juntas, era um intenso sofrimento. E aquele homem vai atrás dele e relata para Jesus o que é que estava acontecendo. Olha a resposta do Deus que ouve e clamou: eu irei e darei saúde. Ele sabia que aquele homem estava em um extremo sofrimento. E ele diz: eu irei e darei saúde. Deus vai trazer saúde para nós aqui nesta noite. E sabe o que acontece? Aquele homem, por saber que estava longe da promessa, se sente constrangido e fala: não, Senhor, eu não sou digno que tu entres na minha casa. Se tu disser apenas uma palavra, é o suficiente. Labracantarabiaxéria. Olha, uma palavra só que sair da tua boca, Senhor, não precisa mais não. É só uma. Basta, só uma é o suficiente para mudar a situação lá em casa. Quem crê assim, diga comigo: eu creio, Jesus. Aleluia! Uma palavra só, Senhor. E eu vou dizer para o Senhor por que eu creio assim. É porque eu sou um homem de autoridade. E eu digo para os meus servos: vai e eles vão. Vem e eles vêm. Fazem e eles fazem. Então se os meus soldados me obedecem pela autoridade que eu tenho, imagina a enfermidade e os demônios pela autoridade que tu és. Esse Deus está aqui. Ele está entendendo que ele, sendo um homem de autoridade, ele fala e os servos obedecem. Agora imagina Jesus. Está dizendo: Jesus, porque o que está aqui em ênfase não é o fato de ir, é quem está indo. Quem é que está indo da saúde? Jesus. Ir, muitos vai,
Mas a ênfase é quem está indo? Jesus. Quem está indo, não só tem o remédio, ele é a própria cura. Levanta tua mão, porque Deus disse que vai curar enfermidade nos ossos aqui nesta noite. Toca nos ossos, Senhor. Arranca esse mal agora, pelo poder do nome de Jesus. Sabe o que está acontecendo? Esse homem está dizendo: se os meus soldados me obedecem pela autoridade que eu tenho aqui na terra, imagina essa enfermidade diante da autoridade que tu és. Porque eu sei que tu és aquele que tem o nome, que está acima de todos os nomes, que tu recebeu poder nos céus e na terra e debaixo da terra. Então o que é essa enfermidade perto de Jesus? Nada. E quando aquele homem fala assim, ele também surpreende a Jesus. E Jesus fala para ele: seja feito conforme tu falaste e conforme tu crestes. Seja feito conforme tu crestes. A Bíblia diz que o seu servo imediatamente foi curado. E para encerrar, nós vamos ver a passagem do bom samaritano, onde nós percebemos que um homem apanha muito. Ele é muito atingido, ele é muito ferido, ele é muito machucado. A Bíblia diz que ele está deitado, caído. E muitos passaram pelo seu caminho, mas não fizeram nada. Talvez porque não quisesse se envolver. Talvez porque não tinham o que oferecer. Porque a Bíblia diz que quando o bom samaritano vem, ele nos dá uma lição. Ele não só tinha um bom nome, ele quis se envolver. Olha para alguém que está do teu lado e fala assim: não basta ter um bom nome. Não, mas fala para ele acreditar. É Jesus que está falando. Fala: não basta ter um bom nome. Tem gente que preserva muito bom nome. Está errado, pastora? Não. Mas não basta ter só um bom nome. O Jesus que nós estamos aqui falando dele, ele está nos ensinando a envolver. Andarabaiandácia. Além de ter um bom nome, ele quer que a gente se envolva. A Bíblia diz no livro de Provérbios, capítulo 11, versículo 25, que aquele que a alma generosa prosperará, e aquele que dá alívio, alívio receberá. Quer prosperar? Seja generoso. Turakabayasura. Quer ter alívio? Dê alívio. Sabe qual é o nosso problema? É que a gente olha muito para nós. E a gente acha que a gente está vivendo, é tão difícil, a dor é tão intensa, que a gente não pode dar alívio para ninguém. Experimenta, no momento de dor, dar alívio para alguém, para ver o que acontece. Levanta tua mão, porque Jesus está nos ensinando. No momento de dor, experimenta esquecer um pouco a sua dor e olhar para a dor do outro. No momento de dor, esquece um pouco de você e começa a olhar para o outro, para você ver. À medida que você dá alívio, alívio você vai recebendo. À medida que você dá alívio, alívio você vai recebendo. O que é que esse homem faz? Esse homem vem e ele não só tem um bom nome, ele quis se envolver. É por isso que você está aqui nessa noite, porque Jesus não só tem um bom nome, ele quis se envolver. Fica sobre os pés. Nós estamos diante de um Deus que não só tem um bom nome. Ele quis se envolver e é por isso que você está aqui. Ele parou um dia, lá onde você estava, ferido, machucado, machucada, desprezado, desprezada. Ele parou e disse: eu não só tenho um bom nome, eu quero me envolver. A Bíblia diz que esse homem tinha nas mãos azeite e vinho. Então isso nos ensina muito. Que não basta ser sacerdote, tem que ter azeite e vinho.
que não basta ser levita, tem que ter azeite e vinho. Agora a gente entende por que o sacerdote não parou. Agora a gente entende por que o levita não parou. Não havia em suas mãos material de cura. Labracantarabaxéria. Mas o bom samaritano vem. E a Bíblia diz que ele tinha azeite e vinho. Labracaia soria lamastuia. E ele para. O que ele diz? Eu quero me envolver. Durabacalabaia soria. A Bíblia diz que ele pega aquele homem ferido, sangrando, porque aquele homem, mesmo sem ouvir a voz dele, devido às suas feridas, o seu estado, porque o estado dele era meio morto. Um dia Deus nos encontrou meio mortos. Dura camaia, suia. E ele parou. E ele quis se envolver. E ele disse: eu ouvi o teu grito de socorro silencioso. Eu ouvi o teu pedido de ajuda, quando nem os seus lábios se abriram para pedir. Eu ouvi o teu pedido de socorro. Eu vim te socorrer. Olha para alguém que está do teu lado e fala assim: ele veio te socorrer. Lai me onda ravassoria. Ele ouviu o seu pedido de ajuda. Ele ouviu o seu pedido de socorro. Ele ouviu o seu grito de socorro. E ele está dizendo: eu tenho azeite e vinho para curar tuas feridas. Eu tenho azeite e vinho para curar tuas feridas. Eu sei que você não dá conta de caminhar, está machucado demais, está ferido demais. Então, já que eu quero me envolver, eu te ponho nos meus ombros. E vou te levar para um lugar adequado. Um lugar onde todas as suas feridas serão tratadas. Turacabaia. Sabe por quê? Porque eu tenho projeto com você. Eu tenho grandes projetos com você. Turacabaia, Súria. Deribadagasuia. Ele leva ele para um lugar e chega lá e diz: olha, cuida bem dele. Trata todas as suas feridas. Eu vou deixar aqui uma quantia em dinheiro para que tu cuide das feridas dele, até que ele sare. Mas deixa eu falar uma coisa. Se o dinheiro acabar e o tratamento ainda não tiver terminado, não pare não. Continue cuidando e tratando das suas feridas. Porque quando eu voltar, eu te recompensarei, te restituirei. Labracanha darabaia soria. Ei, às vezes nós estamos fazendo só o que pode, só aquilo que nos pede. Deus está dizendo: pode fazer além. Porque quando eu voltar, eu vou te restituir. A equipe de louvor já está pronta. Deus está aqui oferecendo cura. E o propósito da cura é que a sua vida nunca mais vai ser a mesma. Deus está oferecendo cura para o teu ministério. Deixa eu te falar uma coisa. Nesse encerramento de campanha, nos últimos minutos deste culto, Deus ainda está te oferecendo cura. Deus ainda está querendo te curar. Porque ele não desistiu do projeto que tem contigo. Então eu quero que você que aceita essa cura venha aqui no altar. Enquanto as meninas vão louvar, é você e Deus aqui. Deus está te oferecendo cura. Nurabagaia. É só você que precisa. Se não precisar, se não precisar, não precisa vir. O Deus de cura está aqui. Deus está nos oferecendo cura. E quando essa cura acontecer, você vai ser uma fonte que não vai parar de jorrar.